Eu desafio você a fazer mais pontos do que a gente nesse desafio. E aí, galera, sejam bem-vindos ao canal Pai Também Vloga. Vlog no Vloga. É isso aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E já pra começar esse desafio, antes eu queria saber qual a cor favorita de vocês. Comentem aqui embaixo a cor favorita de vocês, que todo mundo que comentar vai ganhar coraçãozinho. A minha cor favorita é azul. E a sua? Eu não tenho cor favorita porque eu acho todas bonitas. Todas bonitas? Sim. Meu Deus, como assim? Uma, se for pra colher uma cor que você pudesse ver na vida, qual seria? Não sei. Não sabe. É isso, galera, bora começar. Vamos que vamos. Isso! Pode like! Quanto mais likes vocês deixarem nesse vídeo, mais a gente traz desafios. Então a meta desse vídeo é 10 mil likes, beleza? Bora começar o desafio. Quero ver se vocês vão fazer mais ponto que a gente, hein? Bora! Quem você salvaria primeiro? Vamos lá, galera. Vamos ver quem você salvaria primeiro. Temos aqui seu cachorro, né? Alguma criança e 5 mil reais. Quem você salvaria primeiro? Uma criança. Uma criança? Tá, galera. Eu salvaria... Não, brincadeira. Uma criança também. E vocês, salvaria alguma criança? Vamos ver. Vamos ver se a gente salvou certo, hein? Vamos lá. Pera, eu salvaria 5 mil reais e compraria outro. Não, brincadeira. Outro cachorro e outra criança. Não. Vai, cara, já deu tempo. Vai. Sim. Cachorros podem nadar. Claro. E aí, ele salvaria o dinheiro. Ah, ponto para nós, galera! Óbvio que eu salvaria a criança. Eu pensei que o cachorro poderia nadar, mas eu não pensei que o cachorro era treinado para pegar o dinheiro, né? É. Eu pensei em salvar o dinheiro, que daí eu comprava outra criança, outro cachorro. Você dá pra comprar um cachorro com 5 mil. É, cachorro caro. Brincadeira, óbvio, né? E vocês, acertaram também? Então, um ponto para o Papito. E um ponto para Ashley. Bora pro próximo. Desafio 2. Desafio 2, quem você salvaria primeiro, Ashley? A gente tem a mãe, o pai e 1 milhão de reais? Nossa. Meu Deus do céu, agora ficou difícil. Quem você salvaria? Você, e depois você poderia me ajudar a salvar a mãe. Muito bem, muito bem. Eu achei que ela ia deixar eu, mas me abandonou. Tá, então não. Primeiro você salvaria o pai. É, pra, já que você é mais forte, você levantar a mãe. Daí um de nós pegava uma linha de 1 milhão e ficaríamos ricos. Mas já que ele é mais forte, ele pode ficar mais tempo se segurando sozinho. Tem que salvar eu primeiro. Isso mesmo. E agora? Quem você salvaria? Eu acho que é minha, faz mais sentido. Ah, você salvaria o pai, então? É. Eu salvaria eu, obviamente, né, galera? E vocês, quem vocês salvariam? Vamos ver qual que é a lógica. Ah, lembrando que eu sou super forte e consigo salvar a mãe depois. Vamos ver quem... Qual é a lógica certa? Comentário. Ah! Galera, deixem nos comentários aí quem vocês salvariam, porque esse não vai ter solução. Mas eu acho que a lógica da Ashley é boa. Salva o pai, que o pai é muito forte. Olha o tamanho desse músculo. Vem comigo! E aí a gente ia salvar a mãe. E depois a gente pegava o dinheiro de alguma forma. É, desafio 3. Quem é o sequestrador? É uma boa questão, ó. No primeiro, os dois estão iguais, né? É, no A, tudo de boa. No B, eles estão de roupa de frio. E no C, cara, eu sinceramente não sei dizer quem é um sequestrador agora. É, no B pode ser um lugar frio, no A um lugar quente e no C também. Um lugar normal. Sabe? É, mas o que tem a ver isso com quem é o sequestrador? Daí também sentindo eles estarem usando essa roupa aqui de frio, entendeu? Cara, eu não faço ideia de quem é o sequestrador. Eu mas... vou falar que é porque tem algo esquisito na mão do cara. Pode Qual? Ser tipo uma... Aqui, ó. Ah. Lá, porque parece que tem tipo alguma coisa... Sei lá. Uma mochila, suspeito, alguma coisa. Uma mochila. Tá, eu acho que é o C. Por quê? Porque o B está caminhando, o A está caminhando. O C é o único que está parado. Qual que é a aposta de vocês? Bora descobrir agora. Quem é o sequestrador? Resposta é o A. Por quê? O homem está segurando na mão da criança. Em B e C, as crianças seguram a mão dos adultos. Não entendi essa, mas pelo menos eu acertei. Ponto para Ashley! Bora pro próximo. Bora. Desafio 4. Quem é o sequestrador, Ashley? Vamos lá. Essa é muito fácil. Essa é muito fácil? C. Por que a C? Eu não vou te falar, vai ter que descobrir depois que der eu falar a resposta. Tá, ela acha que é o C. Vamos lá. Ah, agora ela foi pela lógica da mão, porque o cara tá segurando a mão da criança. Simples, por causa que eles estão no elevador, porque ficar segurando a mão da criança, eles estão sozinhos no elevador.
Ah! Eu também acho que é o C. Vamos descobrir. Vocês também acham que é o C, galera? Comentem aí, vamos ver, vai anotando os pontos de vocês, hein? C. Boa! Você não precisa segurar a mão de seu filho no elevador. E uma só de pós para a Ashley pra mim que acertei! Sozinho, da minha ideia na minha cabeça. 3 pontos para a Ashley, 2 pontos para o pai. É, e vocês? Estou ganhando. Tá ganhando, yeah. Tá ganhando. Calma, é só o começo. Desafio 5. Quem é o sequestrador? Agora temos a opção A, que duas pessoas estão sendo normal. A opção B... E a opção C. A diferença do A, do B e do C é que o A está sentado com a criança na frente para ela não fugir. Mas a C, se vocês repararem aqui, ó, a C, a criança parece querer fugir. Ou ela só está colocando a cabeça para fora da janela, o que também é errado. Não façam isso, nem mão, nem cabeça, porque eu já vi uma criança quebrar a mão e deixar para fora, o motoqueiro passou e quebrou a mão. Então, tome cuidado. Quem você vai, Ashley? A ou C? Olha, pensando, o cara também tá assim. Rápido, Ashley. A ou C, Ashley? A. A, eu também vou na A, tá, galera? A C parece só que é uma criança bagunçando, colocando a cabeça fora da janela que não pode fazer. Vamos descobrir? Mim, vamos descobrir em 3, 2, 1 e go! Rufem os tambores! Ó, tá de sacanagem que não vai mostrar. Não! Quem separou esse vídeo? Tá despedido, galera! Tô dois vídeos que não tem solução! Eu acho que é pra... porque todos são muito errados. Ah, comentem embaixo qual que vocês acham que é, galera. Eu fiquei pistola. Desafio 6. 3 portas, tá? Uma muito frio, uma muito calor ou uma procurado. A salvação está por trás das 3 portas fechadas. Vamos ver? Ok. Um assassino em série que matou 300 pessoas em 1890 está nessa. Tem chamas de 1000 graus. Nossa! Muito quente. Meu Deus, é só entrar ali que a pessoa... E temos nitrogênio líquido que te congelará. Muito fácil, pai. Muito fácil, eu também acho muito fácil. Qual porta? Muito fácil. Que um? Não tem um aqui, menina? Onde você tá vendo um? Ah, o do assassino. Por quê? Eu não vou falar porque senão você vai querer fazer a mesma coisa que eu. Eu também acho que é do assassino porque é um assassino que matou 300 pessoas em 1890. Acertou! E nós estamos em 2021! Ele já não existe mais! Pega, pega, vamos descobrir se a gente acertou. É isso também, toda a lógica? Muito fácil. É isso também? E na maioria desses tipos de negócio é isso. Óbvio, porque no fogo eu vou me queimar, no gelo eu vou congelar. É óbvio! Se o assassino matou em 1890, ele está morto há muito tempo e deve para nós... 4 pontos para Ashley e 3 pontos para o pai. Eu vou virar, acreditem em mim, galera. Desafio 7. Quem você ajudaria primeiro, Ashley? A senhorinha que está de bengala, a criança chorando, o cara que vai escorregar e vai cair, ou a mulher que derrubou... os livros. Eu acho que é o 3, porque ele é o único que vai se machucar, eu acho. Tá. A criança só tá chorando, a velhinha só tá andando de bengala, e a médica pode simplesmente pegar as coisas dela sozinha. Muito bem, ela ajudaria a 3. Eu ajudaria o 4. A moça que derrubou os livros. Ela é muito bonita. Faleceu. Brincadeira, galera. É obviamente que eu não ajudaria ninguém. Porque o número 3, ele vai cair, vai quebrar a perna. A outra, ele já tá com a perna quebrada. Então, se a lógica for ele se machucar, ele já tá machucado. A senhora tá com a bengala. Ela bateria, obviamente, ela veria que teria aquele jarro ali. A criança tá chorando. Eu não sou a mãe da criança, então a mãe que cuide. E o 4, a mulher que derrubou o negócio aqui junto também. É isso. É. Brincadeira, eu levantaria a criança, porque senão ela fica chorando e eu tenho dozinho. Tá bom? Vamos ver quem... é o certo. Não sei se tá certo essa personalidade. Sua forma de resolver os problemas é racional. Nunca age sem pensar. Para você é difícil acertar injustiças do mundo. Às vezes te colocam a cargo de trabalhos chatos que os demais evitam fazer. Assim. Número 2. Papito, esse aqui é meu. É muito sensível. E te magoaram. Mais uma vez. Mais de uma vez. Nossa. Seus amigos se sentem tranquilos quando estão contigo, porque sabem que você sempre estará ali por eles. Acho que isso aí não tem muito a ver comigo. Tô cagando pro amigo. A vida e a alma da festa e você adora aproveitá-la. Que isso? A vida é a alma da festa e você adora aproveitá-la. Tá, beleza. Não gosta de barulho e nunca faz mais do que lhe pedem. É um líder natural
e atrai as pessoas fortes como você. Descobrimos esse aqui que temos que aprender a ler e esse desafio é muito chato também. Desafio 8. Um velho rei não tinha filhos, mas teve que escolher um herdeiro. Ele deu uma semente para cada criança do reino. Que velhinho bom, hein? A criança que cultivasse a maior planta iria herdar o trono. Quero ver quem vai ganhar essa parada. Eu quero ganhar. 3 meses depois, todas as crianças compareceram ao castelo com suas plantas. Depois de ver todas as plantas... Olha minha planta aqui, tio. Vovó, olha minha planta aqui, ó. Ele escolheu uma garota com um pote vazio para ser a próxima rainha. Por que ele a escolheu? Vamos lá, Ashley. Por que ele escolheu a menina com o pote vazio para ser a próxima rainha? Talvez porque os negócios tudo tava mentindo. Ele descobriu, sei lá, tipo, era planta artificial que eles trouxeram. Vai saber... E daí a menininha for sincera. Talvez isso, né? Não, a Ashley errou. Ele escolheu esta menininha, na minha teoria, porque ela já colheu, a planta já nasceu, ela já colheu e com a planta que nasceu, ela pegou outra semente e já tá na segunda plantação. Já tá nascendo outra planta ali. A primeira já foi. Eu acho que é isso. Quê? Qual que é a tua lógica? Eu sei a resposta. Ah, então vamos ver se é isso. Eu escolhi você porque deu todas as sementes falsas. E você foi a única sincera que não me enganou. Ah, ela já tinha visto esse! Não. Denúncia! Eu vi um igual. Quantos pontos para a Ashley? 1 ponto para a Ashley. E quantos pontos para mim? 3 pontos para o pai. E a grande vencedora trapaceando é a Ashley! Eu não sei muito bem esse desafio, mas porque as sementes eram falsas, eu ia saber que a semente era falsa, que o rei era um marginal mentiroso. Galera, não esquece, se inscreve no canal! Todo dia tem vídeo aqui às 7h30, mas clica no... sininho! E inscrever-se. Inscrever-se, sininho, inscrever-se, vai em todas as notificações. Todo dia tem vídeo às 7h30, só vocês colarem aqui a nota e coloca o despertador todo dia. E aqui do lado já estão outros vídeos pra vocês assistirem, cliquem, assistam. E é nóis. Quantos pontos vocês fizeram? Comentem aí. A Ashley ganhou quantos pontos mesmo? 5 pontos. E eu fiz só 3. É nóis. Segue o Twitter, segue o Instagram, que eu tô respondendo a galera no Instagram que me seguir, hein? Segue lá. Com 400 mil seguidores no Instagram. Tchau!